Boas pessoal! Daqui a que eu falo é o ituga 3 e Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vou vos trazer um, um canal, um vlog, basicamente. Não vou fazer de gaming, mas vou vos contar duas novidades. Um, uma é que eu vou fazer um canal com um parceiro chamado skp 049 fhd E outro, vou fazer. Já ando a pensar há muito tempo e vou fazer um canal de rap. Pessoals, uh, pessoal, pessoal, uh, eu acho, eu acho que é fi. Eu acho que